Então, já viu quanta diversão você tem pro Play Bowling? Aqui no Playland você também tem diversão. É a Ticket Mania, você já conhece? Tem diversos brinquedos aqui que você vem, você brinca. E além de brincar, você ganha muitos tickets como esse aqui. É a Ticket Mania do Playland. Não é uma promoção por tempo limitado, não. Então aqui você pode vir, vem no final de semana, vem durante a semana. Você brinca, aí você guarda os seus tickets. Aí depois você vem novamente ao Playland, você brinca e você guarda novamente os seus tickets. E depois que você juntar tickets e mais tickets, você vem até o posto de troca da Ticket Mania. E você pode trocar por bichos de pelúcia, você pode trocar por bicicletas, por televisão, você pode trocar por skate, mochila, por camisas, olha, de times de futebol. É a Ticket Mania pra você. E aqui no Playland, você sabe que é diversão garantida, né? E diversão pra todas as idades. Traga o seu filhote, traga a sua filha, traga o seu marido, traga a sua família inteira. O pessoal gosta de trocar bastante? Muito, gosta muito. O pessoal fica juntando bastante ticket, né? Junta bastante pra pegar, ó, televisão. É bem legal. Qual é o que mais sai aqui? Bicho de pelúcia, televisão é o que mais faz. Você junta seus tickets e troca aqui no posto de trocas da Ticket Mania. Seja um ticket maníaco você também. Se você tem no Playland, no Chapecoense, no Center Norte, no Morumbi, no Interlagos, no Tatuapé, no ABC, no ABC Plaza e também no Central Plaza. Ligue para 0800-55-1599. O Yuri já mostrou Play Bowling e a gente mostrou Playland, só tá faltando você, venha.